Concedei-nos, ó Deus onipotente, que brilhe sobre nós o esplendor da vossa claridade, e o fulgor de vossa luz confirme com o dom do Espírito Santo, a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Divino Espírito Santo esteja sempre convosco. Precisamos da minha maldade, a maldade, a tentação. E a resposta sempre foi guerra. Nas disputas por território, por fiéis, por influências ou mesmo pela fé cega, várias religiões, tribos e grupos de pessoas se colocaram em guerra para defender seus ideais. A corrida de cavalhadas representa um conflito histórico em que várias cidades do Brasil e da Europa encenam uma batalha que iniciou há mais de 13 séculos. As lembranças mais antigas que eu tenho da cavalhada em relação ao meu pai vem de uma caixa onde ele tinha a roupa das cavalhadas, né? Como as cavalhadas elas ficaram praticamente uns mais de 10 anos, né, sem acontecer. Então eu não conhecia a cavalhada. Então tinha essa caixa que tinha uma roupa vermelha, estranha, que eu não entendia o que era aquilo. E então sabia que era da roupa das cavalhadas, que ele tinha corrido algumas vezes, mas não tinha nenhuma expectativa de voltar a correr. Então eu tinha muita curiosidade por aquilo, era uma caixa estranha. E depois também tinha umas fotos que ele tinha vestido, né? E eram os únicos registros que eu tinha da cavalhada, era o que eu conhecia, o que eu sabia era isso. Em 1994, então, se retomou tanto a Festa do Divino quanto as corridas de cavalhada, né? Eu acompanhava os ensaios, né? Fazia um ensaio de a pé, ensaio a cavalo, e eu sempre participava. Mas eu não corria, eu só fui correr 3 anos depois, em 97, que daí eu comecei a correr. Em 97 eu tinha 15 ou 16 anos, né? Foi a primeira cavalhada que eu corri. Até na verdade foi em Gramado, foi a primeira que eu corri foi em Gramado. Meu pai correu cavalhada desde a década de 50. E quando eram feitas anualmente, sempre na Festa do Divino. Primeira que eu lembro é de 1970, quando foi no Forte. O meu pai participou. E depois disso, ficaram 10 anos sem que
que houvesse cavalhadas, até porque a própria festa do Divino ela foi perdendo espaço para outras atividades, foi deixando de ser uma festa importante para o município. E em 1980, até por sugestão do meu pai e de outros antigos corredores de cavalhadas, o CTG Sentinela dos Cerros organizou uma cavalhada. Nessa ocasião, eu e meu irmão também corremos. Eu tinha 15 anos e meu irmão 16. Ocorreu um fato curioso que depois da cavalhada de 80, lá fora o meu pai fez à mão um caderninho, rabiscou todos os movimentos, escreveu e me deu. Disse, tu guarda isso aqui porque um dia vão tentar correr cavalhada e ninguém vai se lembrar mais. Tu fica com isso guardado, pode eu já ter morrido e nem você se lembrar, nem tu e o Sandro vão lembrar. E realmente aquele caderninho foi que nos salvou. Aí nós... porque tinham vários antigos corredores. No que nós olhamos, aqueles desenhos que o pai fez à mão, foi fácil de lembrar, então foi o ponto de partida. Primeiro a gente faz uma volta de apresentação, depois divide-se os dois grupos, mouros e cristãos. Na verdade, é uma capela que representa os cristãos e o castelo dos mouros. Faz-se a embaixada para fazer essa proposta de retirada pacífica que os mouros não aceitam. Então, inicia-se aquela encenação de guerra, porque a cavalhada se compõe de três movimentos, um de lança, um de pistola e um de espada. Quando a cavalhada começa, a gente tem então os mouros dominando aquele território, né, que é representado pelo castelo. E os cristãos então tentam tomar esse castelo, tomar o território. E a princesa Floripa, ela é uma princesa moura, mas ela se converteu ao cristianismo. Quando começa a cavalhada, ela já está raptada, ela já está sob posse dos mouros. Essa primeira parte da cavalhada, ela tem o objetivo dos cristãos retomarem a posse do castelo, do território e da princesa. Então começa uma série de movimentos, que a gente chama de cruzadas, em que se luta de lança, de pistola e de espada. Na verdade, eu me criei no lombo do cavalo com os outros. Eu lá com 5 anos, eu já camperiava, já fazia de tudo ali. E aí surgiu depois, a gente começou a estudar lá na campanha, naquele tempo levava o professor, e aí viemos para a cidade e surgiu essa história de correr cavalhada e tal, e como é que era, e eu fiquei muito curioso, sempre gostei. Aí o meu avô me convidou e meu pai, e eu ia correr como porta-estandarte, no caso, era guri, eu tinha 12 anos, 13 anos. E aí faltou um corredor adulto e sobrou um pequeno. Aí o pai disse, mas o Ivan, eu acho que corre como adulto. Ele é metido a homem, diz que... E aí, não, então vamos experimentar. Mas como eu não podia usar arma, e pensava que eu não sabia, arrumaram um revólver 32 e tirava os estanhos. E aí, seguimos, corremos. Era, naquele tempo a gente correu 2 dias. 2 dias e era bastante gente.
eu já me sinto numa obrigação de ter que assumir isso aí, porque já é do meu avô, acho que do bisavô também. E hoje eu até me sinto bem satisfeito. Já tenho os netos, filho, genro, tudo acompanha. Eu sempre tive muito apoio da minha mãe e depois agora da minha esposa. Eu tenho que, né? Acho bonito, né? Meu pai já correu, quando ele tinha 20 e poucos anos, ele já corria cavalhada. Então, meu pai correu, meus tios correram cavalhadas. Aí depois parou esse grupo, ele deu aquela cortada, né? E aí depois, em 94, resolvemos recriar de novo o grupo de corredores de cavalhada de Caçapava, né? Queria ver se voltava, aí foi feita uma reunião com os corredores mais antigos que tinha na época, né? E aí nessa segunda etapa o meu pai já não correu mais, então me passou o bastão para mim, né? Todos os anos a gente corria, corremos em Caçapava, corremos em Dom Pedrito, corremos em Cachoeira, em Santana, em Gramado também nós fomos correr lá, cada ano a gente foi em um lugar. E aí agora tá fazendo 7 anos que tinha parado de novo o grupo. A corrida de cavalhadas representa o conflito do catolicismo com outras religiões, sobretudo contra a doutrina de Maomé, pois nenhuma das grandes crenças universais teve uma expansão tão rápida quanto o islamismo. Em 711, os mouros atravessam o Estreito de Gibraltar com seu exército e dão início à submissão dos reinos de Portugal e Espanha na Península Ibérica. Eles ampliam seu território até a França, onde foram derrotados pelos francos na Batalha de Poitiers, 25 anos após o início da expansão territorial islâmica. Lisboa, em Portugal, é dominada no ano de 740 pelo Califato Islâmico de Córdoba. A expansão dos mouros pela Europa obriga o papado a buscar proteção junto ao reino dos carolíngios, o que fez Carlos Magno ser coroado em Roma no ano de 800. Como novo imperador do Ocidente, ele promove diversas cruzadas contra o Islã. Durante 4 séculos, metade do atual território de Portugal esteve subordinado ao islamismo. É somente em 1147 que os cristãos retomam a cidade de Lisboa. A expulsão definitiva dos mouros da Península Ibérica só acontece em 1492, com a reconquista do Reino de Granada. Foram quase 8 séculos de presença islâmica no território português e espanhol, onde os mouros deixaram um grande legado cultural. Esse período de guerras é relembrado pela corrida de cavalhadas, que atravessa fronteiras geográficas e temporais e mantém viva a representação do domínio cristão. A ameaça não era apenas territorial, era uma ameaça espiritual, porque era a religião muçulmana que estava se apoderando de terras cristãs. Então, por isso que Portugal também comemora, por isso que Portugal trouxe aqui para o sul do Brasil, não vamos esquecer que foram os dragões do Rio Pardo que fundaram o povoado, a povoação de Caçapava, que veio dar origem à nossa cidade.
né? E, claro, todos portugueses. As outras cavalhadas que existem, né, no Brasil e aqui no Rio Grande do Sul, elas coincidem, né, com cidades de colonização portuguesa. Na época da Revolução Farroupilha, quando Caçapava foi capital Farroupilha, o Bento Gonçalves, ele correu cavalhada aqui. Uma coisa que traz, deixa assim, para esses mais novos, eles têm o orgulho de saber que isso aí já veio do, já está na terceira, quarta geração, essa tradição da corrida de cavalhada, da festa do divino também, que é uma coisa que na época também era forte. Isso é uma sequência. Se nós formos ver pelo lado que é uma sequência, desde a própria guerra até a comemoração, nós estamos numa sequência, não é? E principalmente numa questão religiosa. Esse é o aspecto principal que nos prende à corrida de cavalhada, porque é uma coisa recreativa, esportiva, mas é também, tem o seu aspecto religioso. A única desvantagem que eu acho das cavalhadas é essa questão, assim, que parece que as outras religiões, no caso representadas pelo islamismo, elas são vencidas pelo cristianismo. Então, eu, como falei, né, embora seja batizado cristão, eu fico um pouco triste, né, quando a gente acaba perdendo a cavalhada, digamos assim. Em função da própria história das cavalhadas, eu sempre tive muita vontade de conhecer o tal do Estreito de Gibraltar, por onde os mouros invadiram a Europa, né? Então, recentemente tive a oportunidade de passar por lá, atravessei o Estreito de Gibraltar e fui até o Marrocos. E lá, para minha surpresa, eu encontrei esse capzinho aqui, que as pessoas utilizam, né? Então, ele lembra muito o nosso cap que a gente utiliza nas cavalhadas. E a outra coisa impressionante também que eu achei é que lá, num restaurante, eu encontrei um senhor, um garçom, que ele se vestia com a... parecia que ele estava pronto para correr as cavalhadas em Caçapava, porque a roupa dele era muito parecida com as roupas que os mouros utilizam. E eu pensava que a nossa roupa que a gente utilizava, ela já tinha se descaracterizado, né? Porque desde que atravessou o oceano, passando por Portugal, que ela tivesse se descaracterizado bastante, e para minha surpresa, não. Fazer as pazes é bastante. Eu quando estou correndo e estou fazendo aí, eu sinto uma certa emoção, uma força.
E tenho e acho muita força, principalmente quando é uma festa religiosa, como o divino, que pertence ao divino. Eu acho bonito. A gente tem, já traz no sangue, sabe? Esse orgulho de poder ir substituindo os nossos pais, avós, né, que já foram os corredores mais antigos. É uma história que atravessa mais de um milênio e que, como toda cultura, se transforma e incorpora outras características com o passar dos anos. A corrida de cavalhadas é teatralizada numa cidade onde as marcas do tempo histórico são presentes e a lembrança não se deixa cair no esquecimento. Uma união entre tradicionalismo, religião e folguedo que dão tal vida à corrida de cavalhadas que ela parece ter nascido ali, em Caçapava do Sul. Thank you.